Fala aí, meus queridos, aqui é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E se você ainda não é inscrito, mano, clica no botão vermelho aí embaixo, se inscreve que é muito importante. E, mano, hoje eu estou aqui no primeiro dia onde a gente vai começar a nossa mudança com o nosso carro, mano. Caramba, velho, sem palavras, mano, até agora ainda não acredito que aquele carro é meu. Eu tô com alguns projetos, com algumas ideias pra começar a fazer algumas melhorias no meu carro, pra deixar ele mais bonito esteticamente. E também, talvez, de motor. Eu ainda não sei muito bem o que eu vou fazer, mas eu sei que eu vou fazer. Hoje vai ser o primeiro dia onde a gente vai trocar as rodas. A roda que tá nele ali é uma roda original e eu vou colocar outras rodas que eu ainda não vou falar pra vocês. Não vou mostrar porque eu quero que vocês tenham a mesma reação que eu. Que eu acho que vai ficar muito da hora, muito, mas muito mesmo. Só que eu tenho uma coisa pra falar. Eu conto as coisas pros meus amigos aqui achando que eles vão me apoiar. Mas não, olha o que que eles fazem. Não adianta ficar com essa cara de tonto. Por quê? Você pergunta o porquê. Mano, olha o que que esse bobaiado fez com o meu carro, mano. Mano, olha isso daqui. Vai sair com a roda desse jeito, mano. Tudo, mano. Parece que alguém tacou barro na roda. É nada, mas de longe ficou bonito, de perto tá meio estranho. O povo vai passar na rua e vai falar, nossa, que retardo. Não, não, andando vai ficar da hora. É, porque andando, não vai dar pra ver. Vai dar pra ver. O que você acha que eu devo fazer com um cara desse, o Matheus? Vou nem falar nada. Você nem sabe que roda que eu vou colocar porque você pintou de preto. Sei lá, achei que ia combinar. É, sorte sua, porque eu ia passar amarelo. Sorte que não tinha lá. Nossa, amarelo é carro, ia coisa mais estranho. Linda desse mundo. Mas enfim, rapaziada, vamos sair agora. Vamos lá. Na loja onde eu comprei esse carro e eu vou trocar as rodas. E, mano, só se liga, vamos embora que eu vou mostrar tudo pra vocês. Então, vem comigo. Aí, Getúlio, queria falar que eu desisti de trocar a roda, tá? Não, beleza. Deixei aquela ali, ó, o que você acha? Aquela ficou top, hein? Por que que a gente não pensou nisso antes? Pergunta quem fez essa obra aí. Eu não quero nem saber pra não perder a amizade, tá? Posso só olhar, quem tem cara mais de tonto? Não vou responder, não vou responder. Pelo amor de Deus, tira aquilo aí do meu carro. Mas não foi o Ravanha não, né? Quem será, né? Tira aquilo aí do meu carro, por favor. Vamos tirar já. Bom, seguinte, mano. Deixa eu me acomodar aqui porque eu tenho que conversar com vocês. Primeiro fato, eu tô doente, eu tô um pouquinho gripado, então vocês vão ter que me acostumar a ouvir com essa voz. Segundo fato, lembra que eu tinha falado no começo desse vídeo pra vocês que eu tava indo trocar minha roda? Então, é agora que começa a nossa dor de cabeça. Eu queria colocar uma roda que é o modelo da A45, que é o modelo, tipo, mais top da A200, onde, tipo, o carro é mais forte, a roda é diferente, tem aerofólio, enfim. Tá aparecendo a foto de uma A45 aqui. E a roda que eu queria colocar era de uma A45 modelo 2017. E de primeira mão não tinha. Então o que foi que eu falei? Tá bom, pode ser a de 2013. Que a 2013 é um pouco diferente, mas é da hora. Que é um modelo todo preto, todo... Mano, era algo que eu já tinha fixado isso na minha cabeça. Só que aí a gente fez o pedido, até porque não tem a roda aqui, etc. E quando eu cheguei lá, a roda, tipo... Eu fiquei esperando, esperando, esperando. E quando foi pra trocar a roda... Não era a roda que eu tinha pedido, era uma roda, tipo, toda diferente. Eu desanimei total, né? Acabei gravando. Porque, tipo, quando você tá... Mano, tipo, quando você sonha com alguma coisa e vê que teu sonho não tá se realizando, você fica muito frustrado. Porque, tipo assim, pensa assim, tipo, caramba, vou colocar a roda, vai colocar, e quando chega lá, não é. E aí, o que que acontece? Acabei descobrindo que não tem a roda aqui, que vai demorar um tempão pra chegar. E aí, apareceu a oportunidade de colocar outras rodas, que é o que a gente vai ver hoje. Então, espero que dessa vez dê certo, Getúlio, se não der... Vou me decepcionar com você, mas agora vamos lá pra Atomic, que o nosso carro tá lá. E vamos lá trocar as rodas do carro, porque eu tô bem ansioso. Bom, acabamos de chegar aqui na Atomic. Coisa linda. E o tempo ali tá meio zoado. Mas vamos ver, né? Porque eu falei pro Getúlio não trocar... Ele já trocou minhas rodas. Eu falei pra ele que não era pra trocar. Não era pra trocar? Não, ele já colocou minhas rodas. Mano, já tá aqui já, as rodas original. Tá com pretinho ainda. Ai, tá por isso que meu chiclete some. Acaba. Olha aqui. Tô comprando chiclete pra sustentar o Getúlio, Marcos. Ah, tá certo. É um chiclete, mas qual? Eu quero dois. Dois? Valeu. Chiclete. Vou ficar aqui dentro do carro, mano. Mas e aí, me diz a sua opinião, o que você achou das rodas? É, eu curti. Você gostou? Você não curtiu? Não, tô perguntando o que você achou primeiro. Não, eu tinha falado desde o começo que tinha que ser essas. E o seu ladrão de chiclete? Eu? Você gostou das rodas? Mano,
Eu acho que, tipo assim, se fosse a roda do Camaro, ficaria mais massa nele. Mas é o seguinte, eu tinha... Desde o começo eu tinha falado pro Getúlio que eu tinha imaginado outra roda. Mas depois de ter me conformado, depois de ter aceitado, eu gostei da roda que tá aqui. E agora eu vou mostrar pra vocês, e eu quero que vocês comentem aí o que, que vocês acharam dessa roda. Bom, mas essas aí foram as rodas. Não sei se vocês acertaram. Mas ô Getúlio, de que carro que é essa roda aqui? É da A45 AMG. É 2017. Mas não é a preta da 2017? Não, aquela lá é da C63, aquela preta. Eu achei que essa era da C63. Não, essa é da A45. É mesmo? É. Mas isso aí, essa é a roda. Eu gostei, curti pra caramba. Antes que vocês me perguntem, essa daqui é uma roda 18 e a que tava aqui é 17. Se eu não me engano, esse pneu é 225, é isso? É 225-40R18. Mas é isso aí, rapaziada. Eu quero que vocês comentem aí o que, que vocês acharam, se curtiram a roda ou não. Só que agora, vamos lá pra casa e vamos pedir a opinião do Matheus, do Ravanha, e perguntar o que eles acharam. Bom, seguinte, uma coisa que eu tenho pra falar pra vocês. Lembra quando eu tava lá na Atomic mostrando a minha roda pra vocês? O que que acontece? O carro, ele não ia sair de lá aquele dia, porque eu queria dar uma estudada pra ver o que que dá pra fazer nele ainda, questão de remapear, enfim, essas coisas. E como não dava pra gente pegar o carro aquele dia, ele acabou ficando lá, ficou mais alguns tempinhos lá. E nesse curto tempo, muita coisa aconteceu. O Bruxão chegou, que vocês viram aí no vídeo. A gente chegou de São Paulo, enfim, mano, muita coisa aconteceu. Mas hoje a gente teve oportunidade, agora eu tenho oportunidade porque simplesmente, mano, tá todo mundo aqui na frente de casa. Por que tá todo mundo aqui fora? Hã? Por que todo mundo aqui fora? Não fui eu que chamei? Ah, eu vi esse carro muito louco aí, chamado Mercedes-Benz A200, 160 cavalos que não aguenta com o Camaro. Ué, não comprei pra correr, eu falei isso. Se eu quisesse comprar pra correr, eu comprava um GTI e dava pau no Camaro. Nunca, coloca o GTI do lado aí, não aguenta. Eu conheço um cara que tem um GTI. Se ele mexer mais, ele consegue colocar do lado, mas por enquanto... Ele falou que ia me dar um presente da Mercedes, não sei. Então tá, fala, chama ele aí pra vir tirar um racha comigo. E você, que veio lá de Goiânia, você veio só pra ver meu carro também? Só pra ver seu carro. Aham. Uhum. Então acho... viu, agora pode ir embora. Ué, você não falou que só veio mas pra ver meu carro? Me levar. Hã? Michael vai me levar. Ele falou que o carro dele que tem a Goiânia vai... É 3 horinhas, você falou que vai nesse carro? Um e meio, eu acho. E você... Mano, você coisou o cabelo de novo. Ah, de lei, né? Ah, falta cuidado do cabelo, porque tá ressecado. É, deixa tá. Eu ver. Maciozinho. Vixe, tá uma paz. É só tirar aqui, passar na panela de pressão, pra variar. Mas e aí, João, quando você vai colocar seu carro do lado do carro, você tá ligado, dá pau, né? Aquele corcinho ali? É. Não é. Mas ó, o que eu queria chamar vocês aqui, eu quero perguntar humilde opinião. Primeiro pra você... Não, você vai ser o último. Ah, tá. O que, que você achou das rodas do carro? Gostou? Combinou? Ficou top. Ficou top. Mas eu vou fazer outra coisa nela. O quê? Eu pintava ela de preto e as pinças de amarelo. As pintas... Não. Pinça amarela aí. Não. As pinças amarelas não vai ser amarela porque o parceirão aqui já pintou. Isso aí é questão de respect. Eu ia pintar de azul. Só que de azul é da BMW. Sim. Então eu vou ter que pintar de vermelho porque é a cor da AMG, então... Vai ficar top. Pintar as pinças de vermelha que eu ainda vou pensar... Na verdade, eu vou esperar o pessoal comentar uma cor aí. Mas as pinças ficam aí e a roda de preto? Roda de preto. E o C, Joãozinho? Mesma coisa, roda preta e pinça vermelha. Vai ficar top. E igual o Michael falou ali, ó. Envelopar de preto, aquele cromado. Aí vai ficar top, hein? Isso daqui? É, ó. Deixa eu te explicar. Envelopa isso de preto, igual aqui, ó. Black Piano. E aqui na frente, ó. Nesse símbolo da Mercedes, pretão também. Esse negócio do preto. Eu acho que ia ficar muito massa. Tudo ali você fala. É. Então, eu já tinha pensado em fazer isso. Eu já tinha... Pra você ter ideia, sabe o que o Getúlio falou pra mim? Tá vendo essa gradinha aqui? Ele queria que eu comprasse cromado. Não. Que esquisito. Eu, pra ser bem sincero, eu não gosto de cromado. Também não curto, eu não acho bonito. Eu acho estranho. O meu quase não tem cromado. Mas ó, a roda aqui, se você for já olhar, ela já tipo tá. Ela é um cinza, não sei explicar. Não, é cinza, velho. Eu acho que isso aqui é diamantado, não é? É, diamantado, só que tá sujo. Então. Mano, eu pintaria tudo de preto. Sem mancada. Tudo de preto? Tudo preto. E você concorda com. É, ficou da hora. Nossa, eu achei massa essa roda aí. Não era o que você queria. É, a que eu queria era tudo preto. É, mas eu acho que não ficou feio, ficou da hora. É só mexer na pinça só, deixar vermelha, pronto. E você, Zezinho? Ó, eu só acho
que o preto ia ficar pique na linha. Como assim pique na linha? Pico bandido. E aí, João? Poxa. Bom, mas agora é coisa da gente se pensar. Como o Marcola falou pra envelopar, aquele cromado eu concordo. Tanto cromado da lateral, tanto cromado da frente. Eu não sei se vocês concordam comigo. Eu quero que vocês comentem aí a opinião de vocês. Se eu devo pintar a roda ou não. Se a gente faz um teste, envelopa. Ou se a gente deixa do jeito que tá. Então comentem o que vocês acham que eu devo fazer. Que cor que eu devo pintar as pinças. Se eu devo pintar a roda. Ou se eu devo envelopar e deixar cromado. Mas tipo assim, eu já acho que deu outra cara no carro. Que o carro, mano, já tá muito mais lindo. Já tá muito mais bonito. Mas é isso, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, já sabe, deixe o seu like, se inscreve se você não é inscrito. E até o próximo vídeo, eu vou indo nessa. Um beijo no coração de vocês, um abraço, até a próxima. Falou, tchau e fui. Vai, vai. Vixe, arrancou o dedo. Vai, Zé. Tá vendo aí, ó? Você é rebolado. Meu Deus do céu, deixa eu acabar esse vídeo, né? Porque tá vendo.